Queridos amigos, estamos voltando com o nosso plantão de respostas. Nós hoje vamos abordar um tema bastante interessante a propósito da comemoração da libertação dos escravos, que ocorreu há 135 anos. Nós vamos falar da escravidão. Gisela, existem raças superiores? Olha, é, até a gente. Vamos combinar que não vamos falar em raça, porque é muito é complexo o conceito raça. Normalmente se concebe raças é, utilizando parâmetros físicos. A ciência tem se dedicado a isso também. E se conclui que não existem raças no mundo. Até existe uma frase interessante: eu não sou da raça branca nem da raça negra, eu sou da raça humana. Até porque. Essas pesquisas todas têm indicado que existe muito pouca variação entre os DNA's de todos os povos do planeta. Então não vamos ficar falando de raça, né? Vamos combinar isso. Existe também o conceito de etnia, né, que são Há grupos que têm a mesma cultura, ou seja, se baseia no, em parâmetros sociais. Mas raça é uma coisa complexa. Vamos falar povo, vamos falar de outras coisas, mas raça é meio uma, uma conotação um pouco complexa. O que diz a lei de liberdade presente no livro dos Espíritos sobre a escravidão? Sobre a escravidão, os Espíritos dizem a Kardec que a escravidão é contra a lei, a lei divina. Utilizar o trabalho de, de uma pessoa, de um, um ser que está numa condição é, socialmente inferior, é, ou uma presa de guerra, o que seja, é, isso é contra a lei divina, é contra a vontade divina. Então, na natureza, eles também dizem que a, a, a escravidão se assemelha ao homem bruto, a um homem quem, quem pratica, né, reduz o homem a um animal, a um selvagem. Então é contra o espiritismo fala que tudo tudo é contra. Qual o comprometimento de povos inteiros que foram ou são escravizadores? Bem, quando a escravidão faz parte dos costumes de um povo está nas leis e existem aqueles que se aproveitam dela de qualquer forma isso é errado. Isso é contra qualquer lei divina, qualquer coisa superior, espiritual superior. Então existem povos que escravizaram ao longo do tempo outros povos. Existem pessoas que escravizaram outras pessoas. Existe um comprometimento, essas pessoas vão responder por isso. Eu vou ilustrar esse, essa informação que os espíritos nos trazem, que to, todos, todas as casas espíritas, toda a literatura espírita traz menções traz relatos de casos de obsessão que resultaram da dessa ação de pessoas explorando outras pessoas como escravo agora como os povos inteiros existem existem resgates coletivos existem resgates individuais não é então nós temos povos inteiros que vão se submeter a condições de, vão, vão sofrer aquilo que eles infligiram aos outros sofrerem. Veja bem que às vezes existem pessoas nestes povos, nunca ninguém, ninguém está fora do lugar na hora errada, no lugar errado. É, existem pessoas que estão ali que não, não concordam às vezes, não concordo com, com essa, essa situação, mas existem aqueles que também são omissos, existem aqueles que se beneficiam e ignoram, não lutam para melhorar as condições dos outros. Então esses também vão vão sofrer as consequências desses atos. Modernamente, de que forma se pode escravizar pessoas ou povo? Então, a gente vê na imprensa ainda é, casos de, de. que é um crime, né? Porque desde a Lei Áurea de 1888, é crime você escravizar um, o trabalho, escravizar uma pessoa. Mas a gente vê que, olha, a gente, 135 anos depois, ainda nós temos muitos casos. E esses que são os casos relatados, que a imprensa descobre, a polícia descobre. Mas existem casos, ainda continuamos com esses casos que não, não são revelados é, modernamente nós temos podemos citar alguns casos às vezes é, pessoas que vêm de outros países também é, que são submetidas ao trabalho eles falam semelhante aos escravos mas elas ficam presas num, num galpão costurando trabalhando ali sem condições de higiene sem condições mínimas de atendimento esse esse é um caso e existem outros, né? em outros países nós temos, por exemplo, ainda existem povos que escravizam povos, é, mas a gente vê também pessoas que são submetidas à escravidão. É uma tristeza, mas ainda nós temos no planeta. Como explicar que brancos podem reencarnar como negros e vice-versa? Todo, todo sofrimento que nós temos, todas uh, as atribulações da vida, um termo bastante usado uh, na, na, na seara espírita, tem uma origem em encarnações anteriores ou nessa, nessa existência mesmo. Mas muito das, das, uh, do que fizemos das outras existências, nós temos que, que acertar da mesma forma como nós fizemos outras pessoas sofrerem, cometemos erros, etc. A escravatura é uma mancha que nós temos, é uma, é uma vergonha que nós tenhamos, que pior ainda que temos casos. Mas o período da escravatura que foi desde o século XVI até o final do século XIX, oficialmente, não é? é? Ela trouxe muitas consequências para as pessoas que uh, se beneficiaram dela de alguma forma, né? Então nós temos é, situações hoje de, de, de pessoas que estão sofrendo aí essas consequências, na forma, não não no corpo branco, por exemplo, o caso da, daquele daquele fazendeiro, aquele senhor de escravos, que foi cruel, que judiou, que fez muito mal aos, aos, aos escravos: olha, que os escravos eram tratados como mercadoria, é, eram muito, muito massacrados. Se fizeram mal, eles poderão ou podem ter renascido numa existência ou nesta existência, como, como na cor negra ou numa condição de, de sofrimento. Né? Então, isso explica muito, a literatura espírita também fala: escravos que renascem como senhores re reencarnaram como senhores, e senhores que reencarnaram como escravos. É a lei. Desde a época da escravidão, e isso ocorreu em todos os países que tinham esse instituto, e até os dias atuais, o racismo sempre foi negado, embora existisse e ainda exista. Por quê? Olha, por que, que ele é negado? Na verdade, é uma demonstração de que o ser humano ainda é muito egoísta, muito orgulhoso. E ele não admite, ele não vê os erros que está cometendo. É, e, e, a, e a, essa escravatura, ela, então a gente fala que é uma herança muito triste e, e uma, uma, uma coisa que ela resultou na nossa sociedade é o racismo. Então o racismo é consequência, é ainda uma herança da, da escravatura, uma herança triste, uma, uma herança vergonhosa uma herança profunda que está enraizado ainda no, no, nos nossos espíritos, que também a gente vive essas experiências. Então tudo isso faz com que muita gente não aceite, ou até se diz, muitos dizem que no Brasil não tem racismo, que brancos e negros vivem numa situação de igualdade, está tudo bem. Não é verdade. Isso daí não é verdade. Mas é o orgulho. Indica que ainda existe muito orgulho das pessoas nem aceitarem essa questão. Após o 13 de maio de 1888, como ficaram os escravos libertos? Na Rua da Amargura, porque a, a, a libertação dos escravos no Brasil. Bem, o Brasil foi o último país que libertou seus escravos oficialmente, não é? É, outros países, todos no mundo inteiro, começaram a pressionar aqueles países que ainda tinham a escravatura. O Brasil sofreu essa pressão grande, externa e interna. É lógico que existiram movimentos é, contra a escravatura, legítimos, muito legítimos, fizeram um trabalho muito bonito. Mas a maioria se beneficiou de uma certa condição, por exemplo, os fazendeiros eles esperavam receber uma compensação pela libertação dos escravos. O que nós vimos foi que eles libertaram e não receberam essa compensação e se voltaram contra a coroa, o que viria a resultar na proclamação da República. Então, a coisa não foi fácil assim. Os escravos que foram libertos, eles for, foram libertos, eles ganharam a liberdade, mas não ganharam a igualdade, não tiveram iguais, condições iguais de, de, de trabalho, eles, eles foram marginalizados desde então. Então, economicamente, para eles, eles não, tinham, eles não tinham capacitação, não tinham qualificação, foram morar nas perif na periferia das, das cidades é, muito pobres. Alguns ficaram nas fazendas é, com salário baixíssimo, né? A mão de obra foi substituída em parte por imigrantes italianos e, e outros, mas é o, o que nós tivemos no Brasil foi uma situação assim. Ele não, não, podemos dizer que ainda não houve liberdade total para para os negros no Brasil. Anália Franco, expoente do espiritismo, se dedicou às crianças negras. O que ela fez? A Nália Franco é uma, uma personalidade espírita que nós adoramos. Né? É, ela fez um trabalho maravilhoso. E na época dela? Porque ela foi muito avançada. Primeiro, era, ela era mulher numa sociedade. Se hoje ainda existe machismo, imagine naquela época na época da. da, da, da saindo do, do Império para, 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 para a República. Anália Franco era professora, ela era a favor da, da libertação dos escravos, ela era republicana, então ela, o, que, que, ela, o que, que ela fez? Ela se tornou professora e viveu em São Paulo, na capital, fundou instituições, mais de 100 instituições no interior de São Paulo para acolhimento de moças em situação de, de, de fragilidade, digamos, mas, em relação às crianças, ela se comoveu demais. Ela foi para o interior, ela passou alguns anos no interior de São Paulo, e naquele período da lei do ventre livre, que foi, olha gente, mas é muita hipocrisia, porque o ventre livre, o que, que aconteceu? As crianças que nasciam a partir daquela data ficavam, ficavam livres, mas a maioria dos fazendeiros não queria essas crianças mais, porque elas não iriam mais ser escravas. Então, muitas crianças foram abandonadas nas ruas por causa disso. Nós tivemos a lei do sexagenário, que é uma hipocrisia também muito grande, porque depois dos 60 anos a lei dizia que eles não iriam mais ser escravos, estavam libertos. Só que pouquíssimos chegavam até essa idade. A idade média devia ser em torno de 40 anos dos escravos. Então assim, a Ivone, a, perdão, a Anália Franco, o trabalho dela, ela viu aquelas crianças, começou a recolher as crianças, instalar em escolas. Ela depois foi perseguida por isso, ela, ela sofreu discriminação por conta disso, mas ela, ela fez um trabalho muito bonito e que deve ser lembrado. Há questionamentos a respeito de se devemos comemorar o 13 de maio a assinatura da Lei Áurea ou o dia 20 de novembro, dia da consciência negra? São, são datas diferentes e as duas são datas importantes. Essa data de 20 de novembro da, da consciência negra, ela marca a morte de Zumbi, que era o líder de um, de um, grande, de um grande quilombo. Em que chegou até mais de 20 mil pessoas, durou 100 anos e teve um papel importante em lutas é, no Nordeste. Bem, existiram muitos quilombos é, no, no Brasil. E é, é bom que se leia, existem pesquisadores dedicados a, a, a essa história do, do quilombo dos palmares. Agora, o 13 de maio é a, é a libertação dos escravos, também é uma data importante, com todos os. Problemas e que gerou essa libertação, a forma como ela foi feita, é uma data que deve ser comemorada, lembrada por todos. No plano espiritual, todos são livres? Existem escravos? Livre, assim, se a gente pensasse na, na forma tradicional, com, antiga, da, do que seja o plano, era o céu ou o inferno. É, nós temos muitas informações vindas da, do plano espiritual na literatura do Chico Xavier trazido uh, trazendo espíritos como Emmanuel como André Luiz e outros autores Ivone Pereira também muitas vezes muitas vezes mesmo espíritos ao desencarnarem eles se colocam numa condição tão triste por conta de sua vida da, da daquilo que fez da, da sua obra né uh, Cada um responde pela sua obra, por aquilo que fez, mas existem situações em que se colocam numa condição de dependência tão grande e de escravidão, sim. É, é, nem todos os espíritos têm essa liberdade de ir para todos os lugares que desejam, apenas os espíritos mais é, evoluídos. Mas existe um livro do André Luiz, trazido por Chico Xavier, que se chama Libertação, em que ele coloca. É, regiões do plano espiritual mais inferior em que existem multidões de, de espíritos que estão na condição de escravos. Então a gente recomenda que leiam, porque é um livro muito interessante e a gente aprende muito com ele. Pois bem, chegamos ao final de mais um plantão de respostas, nós esperamos que vocês tenham gostado. É, escrevam para nós, tragam suas perguntas é, de qualquer tema se a gente tiver condições, naturalmente, de responder. Mas todos os temas ligados ao Espiritismo, nós teremos prazer de responder a vocês. Até lá, muito obrigada.